Canta muito. A música é muito boa, mano. Oh, foi super espontâneo. Eu ia te dar um beijo, mas não deixou. Como na dieta? Muito bem na dieta, não é mesmo? Deixa eu ver seu prato, que light. Tem salada. Ah, que lindo. O meu também, super tranquilo. Super tranquilo. Tem salada dentro. Por favor, vejam o lado positivo da coisa. Já estamos muito tempo na livraria. A gente gosta muito desse lugar. Pelo menos eu gosto muito desse lugar. E agora eu acabei de descobrir a vida secreta das árvores. Fechou. Eu sempre gostei de árvores. Como se comunica? Como você abraçava árvores? É assim, você não lembra? Lembro. Dá vergonha só de lembrar. Agora eu já sei. Minha vida está resolvida. Eba, hora de estrear o presente! Deixa o lixo pro meu carro, ele tá quietinho. Puta, finalmente você vai guardar o lixo no lixo! Porque ele é do Batman. Poxa, não entendi lixo no lixo porque ele é do Batman. Ué? Não, não. Porque ele é um lixo. Não porque ele é o Batman. Porque o Batman é foda. O Batman é pica, mano. É pica grossa. Picudo pra caralho, roludo, gostoso. Nossa, chega, tá demais isso. Finalmente em casa, dá oi, neném. Dá oi, você tá muito feliz. Muito feliz que a gente voltou. Você até fez um xixizinho, né? Vamos mostrar onde você fez um xixizinho. Olha ali. Alguém ficou com a parte do xixi, não é mesmo? Eu vou mijar, tá? E aí, queridos, tudo bem? Ó, vídeo aqui não fui eu que fiz, não foi eu que fiz, foi nada, foi a Giovana que fez, tá? Ela tem um recadinho pra falar pra vocês, porque eu não tô dando conta de alimentar aqui o canal por causa da minha rotina, é muita coisa pra fazer, tá vindo E3 e tudo mais, a Giovana, ela produz um conteúdo já lá no outro canal, Virando Série, e aí vocês vão ver esse conteúdo mais aqui. Mas o que tá acontecendo não vou ser eu que vai explicar, vai ser ela, queridos, então se liga aí. Antes de conversar e falar com vocês que eu vim falar, eu queria mostrar esse livro que a gente encontrou no shopping e que eu tô atrás desde a Comic Con, então eu tô muito feliz de ter encontrado. Esse livro é muito legal. Então a ideia aqui é que Darth Vader é pai. Nesse daqui é só do Luke, mas existe ainda uma versão com a Leia que deve ser ainda mais legal. Mas aqui a gente já tem uma boa percepção de tudo isso. Então além de ter sacadas muito legais, as ilustrações são demais. Tem referências fortes aos filmes, mas tem coisas fofas, coisas engraçadas. Enfim, é um livro muito legal, e se você tiver a oportunidade, sério, vale muito a pena. Ainda mais eu que sou mega fã de Star Wars, então tipo, é perfeito pra mim. Bom, agora o que eu queria falar com vocês é que a gente tá com essa ideia com o Virando Série e com o canal do Patife. A ideia é a gente fazer uma fusão, então o Virando Série, a partir de agora, virar um quadro no canal, o que é mega positivo pra todo mundo. Quem conhece já o Virando Série vai continuar acompanhando, quem não conhece vai passar a conhecer, e com os projetos que estão vindo, principalmente alguns projetos de viagens, algumas coisas bem bacanas, eu acho que a gente só tem a ganhar. E a gente não pretende mudar o formato, os vlogs, referências de filmes, séries, discussões, um pouco de tudo. Enfim, esse era só um aviso pra todo mundo já saber o que está vindo por aí. A gente não tem ainda uma frequência definida deste quadro dentro do canal, mas com certeza a gente vai tentar trazer o máximo possível, de acordo com a produção de conteúdo também dele, porque o canal não pretende mudar, o canal do Patife é isso mesmo, a gente só quer agregar com o Virando Série aqui. Bom, é isso, então de vez em quando vocês vão me ver por aqui, espero que não seja assim tão ruim, comentem, redes sociais também funcionam, Instagram, Twitter, espero que vocês tenham gostado, por favor compartilhem, conversem, falem com os amigos e tô te esperando lá, aqui. Um beijo! E olha, esqueceu de falar, mas assim, o Virando Série continua, tá? Ela vai produzir um tipo de conteúdo pra cá e ela vai produzir um conteúdo muito mais completo e complexo lá pro Virando Série. Então se você gostar dos vídeos, se você quiser se aprofundar mais nesse tema, não esqueça de entrar no canal da Giovana, é o outro. Esse aqui é o meu, que ela tá me ajudando a produzir conteúdo. O canal dela está lá. Normalmente eu tô lá também, mas enfim, vocês entenderam, né? Isso aqui é uma ajuda, mas lá continua. Então se você não conhece o Virando Série, link vai estar na descrição e na barrinha de relacionados lá no canal também.